Essas iniciativas são muito importantes porque permite-nos criar sinergias com as escolas, estabelecer uma aproximação entre os estudantes e as empresas, de forma a que eles conheçam os nossos projetos e a nossa realidade. Estes alunos distinguem-se pela vertente prática que eles adquiriram nos seus cursos e, quem sabe, podem vir a integrar as nossas equipas. Achei que foi uma visita interessante, importante, ainda para mais para alunos que integram o nosso curso. E espero um dia também poder integrar o grupo desta empresa.